Se você chegou a esse vídeo, é porque você já aplica a lei da atração, você já faz técnicas, mas parece que nada funciona. Eu sei como é isso e eu sei o que pode estar bloqueando o funcionamento da lei da atração para você. É algo muito simples. Talvez o que esteja faltando a você seja simplesmente permitir que venha até você. Eu vou explicar como fazer isso. Eu sou Cíntia Brunelli e hoje eu vou falar sobre a permissão. E eu te convido a se inscrever no canal porque tem muito conteúdo vindo por aí. Você pede, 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 mas aquilo que você quer simplesmente não vem. Eu vou dizer o que fazer para remover esse bloqueio. O processo de cocriação é dividida em basicamente 3 passos. O primeiro deles é pedir. É algo muito fácil e você faz isso o tempo todo. Ao longo do dia você faz vários pedidos, mas nem todos se realizam e existem alguns motivos para isso. Você já vai entender. O segundo passo do processo de cocriação é atender ao pedido. Esse não é trabalho seu, e sim trabalho do universo. É como se o universo fosse o garçom que anota o seu pedido e traz depois o resultado até você. E aí chegamos ao terceiro passo do processo de cocriação, que é receber. Só que para receber, você precisa permitir. Isso é responsabilidade sua. Então você tem que se abrir para receber o que você pediu. Você pede, o universo traz e você recebe. Imagine como seria se o garçom trouxesse uma pizza, mas o cliente não permitisse que o garçom servisse a pizza no prato. Na prática, é mais ou menos isso que acontece quando você não se permite receber. O motivo por que muitas pessoas não recebem é porque elas sentem medo do seu pedido sendo realizado. Por exemplo, elas querem ser ricas, mas lá no fundo sentem medo de como seria ter uma vida de rico. Medo de sequestro, medo de gente interesseira, medo de preocupações. Eu já falei sobre esse bloqueio em outros vídeos e a importância de olhar para esses medos. Então, no vídeo de hoje, eu quero focar em outro aspecto. Existe outro motivo para você não receber o que você pede, que é ligado à sua autoestima. A autoestima é a chave para a permissão. Quando você pede e você sente que está fazendo tudo certo, mas não recebe o seu pedido, talvez esteja te faltando permitir receber. E o fator da permissão, na maioria das vezes, tem a ver com o quanto você estima de si mesmo. Infelizmente, é comum que as pessoas não se sintam merecedoras de receber coisas boas. Pelo contrário, elas se sentem culpadas, como se estivessem sempre devendo algo ou atrapalhando os outros, como se elas nunca fossem o suficiente. E quando você não gosta de algo em si mesmo, você vai atrair mais situações para não gostar daquilo. Eu vou dar alguns exemplos ligados à aparência física, para você entender mais fácil. Mas você pode usar também para outras áreas da sua vida, como emprego, finanças, amor, etc. Vamos ao exemplo. Se você odeia o seu nariz, são mais situações pelas quais odiar o seu nariz que você vai atrair. A crença numa coisa ou a repetição de um pensamento numa coisa faz essa coisa ganhar força e poder em sua vida. Quanto mais você diz, eu não quero ser gordo, eu não quero engordar, você está vibrando ser gordo, engordar. Quanto mais você diz que você não quer espinhas, que você não quer manchas na sua pele, você está focando a vibração nas espinhas e nas manchas. O universo não entende o seu não. Para mudar qualquer coisa que você queira atrair, você deve focar no que você quer e não no que você não quer. Seja específico ao desejar. A sua intenção ao usar a lei da atração deve ser clara. Algo que eu explico lá no treinamento Mestres do Universo é que quanto mais clareza, mais fácil vai ser de acontecer o seu pedido. Isso quer dizer que se você quer se livrar dos quilos extras, você deve ter clareza de desejar um corpo magro. Se você quer se livrar das espinhas, foque em um rosto lisinho. Depois disso, você deve sentir como se isso que você deseja já tivesse acontecido. Comece fazendo afirmações. Tudo que você repete de forma constante termina sendo incorporado à sua realidade. Repita constantemente frases e pensamentos como: eu me amo, eu me sinto feliz sendo quem eu sou, eu amo a minha aparência, eu me sinto bem, eu sou digno, eu me sinto atraente. Pode parecer contraditório desejar um corpo diferente ao mesmo tempo em que você diz que você se ama do jeito como você é. Mas não, pelo contrário, quando você aceita a realidade atual exatamente do jeito como ela é, entendendo que as coisas agora são do jeito como poderiam ser,
e você ama a si mesmo como você é nessa realidade atual. Você permite que o universo traga também aquilo que você gostaria que fosse diferente. Em uma comparação, imagine que você é jogado no meio de uma piscina funda. Quando você não aceita a realidade, é como se você ficasse se debatendo na água, o que acaba fazendo você se cansar e afundar. E quando você aceita que você está agora na água, e aí você mantém a calma e consegue boiar na piscina, o que que acontece? O próprio movimento da água te leva até a borda. Você aceitar a realidade não significa que ela não possa ser modificada. Na natureza e no universo, nada nunca está parado. Como está no livro O Caibalion, nada está parado, tudo se move, tudo vibra. E a realidade de hoje pode não ser a mesma de amanhã, mas aceitar o hoje torna mais fácil que o amanhã seja do jeito como você quer. Então aceite-se como você é. Repita frases para você mesmo que digam que você se sente feliz por ser quem você é. No começo, é claro que a sua mente consciente vai negar o que você afirma, mas se você for determinado e continuar repetindo para si mesmo que você se ama, que você se aceita, repetindo isso todos os dias com paciência e persistência, essa mensagem vai chegar até o subconsciente. Também comece a observar, a colocar foco naquilo que você gosta sobre si mesmo. Ao se olhar no espelho, em vez de reparar no nariz que você não gosta, admire os traços de si mesmo que você gosta, como a sua boca, os olhos, o cabelo, enfim, repare no que você gosta. Elogie a si mesmo e sinta emoção ao fazer esses elogios. Quanto mais emoção você sentir, mais rápido vai acontecer. A autoestima é a chave para receber. Quando você gosta mesmo de si mesmo, não existem limites para o que você pode receber. Eu dei exemplos ligados à aparência física, mas é óbvio que não se trata somente disso. Você também pode aplicar essa técnica para as outras áreas da sua vida. Por exemplo, dinheiro. Se você não recebe o tanto que você gostaria de receber, perceba se existe alguma questão de autoestima. Talvez você sinta lá no seu íntimo que você não é tão competente, ou que você não é tão capaz, ou tão responsável, ou tão inteligente quanto os outros. Note quais são as questões de autoestima que estão te emperrando. Passe a repetir frases positivas de que você dá o seu melhor em tudo que você faz. Frases que digam que você já está no processo de ser alguém bem-sucedido. Também bote foco naquilo que você gosta, em suas atuais habilidades relacionadas a fazer dinheiro. Perceba o que você faz bem e aquilo no qual você é bom. Valorize o que você faz de positivo. Autoestima também é sobre ter limites. Você não deve deixar que os outros te tratem como se você não tivesse valor. Se você aceita pouco, é isso que as pessoas e o universo como um todo vão te dar. Pouco. Para quem aceita migalhas, o banquete nunca chega. Em sua vida, tenha requisitos mínimos sobre valores e comportamentos. Qual é o mínimo que você espera de alguém? Aqui eu não estou falando só de relacionamento, eu estou falando de tudo. Quando você está recebendo pouco, muitas vezes é simplesmente porque você aceita receber pouco e não ousa sequer algo a mais. Talvez você se sinta culpado porque você sente que você não é o suficiente e aí você aceita receber pouco porque você acha que você não merece receber mais do que isso. Já tinha pensado nisso? Se você chegou até aqui, escreve nos comentários. Eu me permito receber o melhor. Eu me permito receber o melhor. Para abrir os seus caminhos e se colocar no fluxo, eu recomendo fortemente que você assista a mais vídeos aqui do canal. A cada vídeo eu estou trazendo dicas de lei da atração para você ativar a mente subconsciente e realizar tudo que você quer na sua vida. Já são dezenas de vídeos e eu te garanto que se você assistir tudo, muita coisa vai se transformar na sua realidade. Lembre-se de voltar aqui no canal mais vezes para assistir um pouco por dia. Vou deixar aqui uma sugestão de playlist para você clicar e assistir. Até!